Um dia, alguém vai aparecer na sua vida e vai tirar tudo do lugar. Vai mudar os seus hábitos, algumas opiniões, a sua cor preferida, os seus passeios de sexta-feira à noite, o seu programa de TV predileto. Vai mudar também o primeiro pensamento ao acordar e os seus sonhos de todas as noites. Vai fazer você se superar a cada dia e aprender a essência verdadeira do amor. Essa mesma pessoa vai fazer o seu pesadelo de infância mudar. E o que era bicho-papão do armário agora é medo de vê-la partir algum dia. Essa pessoa vai também ser a razão para você estar aqui. Vai fazer você ter vontade de apresentá-la a todos, ter vontade de mostrar suas manias, levá-la aos seus lugares prediletos. Vai fazer crescer em ti algo muito belo e especial, algo que você jamais sentiu. Vai fazer também você sonhar acordada durante a aula, durante a viagem do ônibus do parque até a sua casa, durante o banho. Vai fazer você ficar suspirando de minuto em minuto. Vai fazer você sentir paz apenas ao olhar para ela. Essa pessoa vai pegar o seu mundo e vai virar do avesso, mas você não vai ligar. Apenas vai achar tudo isso muito lindo, como tudo que ela faz. Vai fazer você pensar em futuro, em construir uma família, vai fazer você desejar sempre ser o seu melhor só para agradá-la. Vai querer fazer você em pleno sábado assistir um filme reprisado na TV apenas porque a companhia ao seu lado será ela. Essa pessoa vai te fazer crescer, te fazer vibrar a cada sorriso e sempre vai estar ali.